Checklist após decolagem completada. O voo 1549 da US Airways acaba de decolar do aeroporto de LaGuardia, em Nova York. Aves. Em um segundo, estávamos sobre elas. Meu comando. Seu comando. Os dois motores do avião pararam de funcionar. Mayday, Mayday, Mayday. Aqui é Cactus 1549. O avião está caindo e há apenas alguns segundos para decidir o que fazer. Quer tentar pousar na pista 1-3, se possível? Não conseguimos. A vida de 150 pessoas depende de os pilotos tomarem a decisão certa. Cactus 1549, pode pousar na pista 1 em Teterboro. Não conseguimos. Com uma opção ruim à direita e uma ainda pior à esquerda, a tripulação decide colocar seu Airbus na pista logo à sua frente. Vamos estar no Hudson. Mayday, desastres aéreos. Esta é uma história real baseada em relatórios oficiais e relatos de testemunhas. Pouso no Rio Hudson. 15 de janeiro de 2009. Aeroporto de LaGuardia, Nova York, meio da tarde. Por favor, ouçam com atenção. O voo 1549 da US Airways parte em um voo curto entre Nova York e Charlotte, Carolina do Norte. Pelo menos vai estar mais quente em Charlotte. Seus assentos funcionam como dispositivo de flutuação. Hoje no cockpit estão o comandante Chesley Sullenberger, de 57 anos. Clear to push. Prontos para partir. E o copiloto Jeffrey Skiles, de 49. Estávamos atrasados porque o tempo tinha estado ruim, mas naquele momento o tempo tinha melhorado. Podemos decolar e havia apenas formações de cúmulos. 28, freios liberados. 28 para Cactus 1549. 150 passageiros estão a bordo do Airbus A320 de fabricação europeia. O empresário Clay Presley está a caminho de casa em Charlotte. Cheguei ao aeroporto de LaGuardia e fazia muito frio. Havia nevado um pouco naquele dia e uma tempestade se aproximava. Por isso queríamos fazer aquele voo e não nos atrasarmos. A tripulação voara uma hora mais cedo, saindo de Charlotte com Sullenberger no comando. Seus freios, seu comando. O copiloto Skiles irá pilotar o avião de volta para Charlotte. Meu comando. Trata-se de uma divisão usual das funções de pilotagem. Cactus 1549, pista 4 liberada para decolagem. Cactus 1549, pronto para decolagem. Essa viagem marca o final de uma sequência de 4 dias de voos para os dois homens. Seguimos os procedimentos padrão. Foi uma decolagem normal, com os procedimentos usuais de decolagem. Não havia absolutamente nada que indicasse que aquela seria uma decolagem diferente de qualquer outra que eu tivesse feito. Mas, ao final do dia, eles serão a tripulação mais famosa do planeta. Recolher trem de pouso, por favor. Patrick Harpen é um dos controladores de tráfego que está cuidando da movimentação de hoje em LaGuardia. Ele tem um dos trabalhos mais estressantes do mundo. Quando me sento em frente a um radar, sou responsável por cada uma das pessoas em cada um dos aviões sob meu controle. E eu levo essa responsabilidade muito a sério. Cactus 1549, decolando de Nova York, contato de radar, subir e manter 15 mil. O voo irá partir para o nordeste de LaGuardia e em seguida iniciará uma lenta virada em direção ao sul, rumo a Charlotte. Acho que eu estava com 3 ou 4 aviões na minha frequência na ocasião, e aquela foi uma decolagem normal. Apenas mais um voo com o qual eu lidava 1 milhão de vezes. Com a potência de 2 motores General Electric, o avião avança nos céus. Cactus 1549, 700, subindo 5 mil. Bela vista do Hudson hoje. Checklist após decolagem completada. O voo 1549 está viajando a quase 400 km por hora e está no ar há apenas 1 minuto e meio.
Eu vi alguma coisa com o canto do olho, um pouco à nossa direita, e à frente havia uma fileira de aves. Aves? E elas estavam bastante perto, perto demais para manobrarmos. Uau! De repente, já estávamos sobre elas. Você conseguia sentir a potência do avião avançando. E então, de repente, houve uma explosão gigantesca. Era como se tivéssemos parado no ar e dado de cara com um muro de tijolos. E então, de repente, alguém disse: o motor esquerdo está em chamas. Antes que pudéssemos avaliar a situação... Temos um motor. Os dois motores pararam. Os dois motores entraram em potência mínima. Partida. Apenas 13 segundos depois de iniciado o problema, Sullenberger assume o controle do avião. Meu comando. Seu comando. Verifique o QRH. Perda de potência nos dois motores. O QRH, ou Manual de Referência Rápida, é um guia passo a passo para lidar com emergências. Mayday, Mayday, Mayday. Aqui é Cactus. 1549, atingimos pássaros, perdemos força. Duas turbinas voltando para o LaGuardia. Quando um piloto diz Mayday ou declara uma emergência, você passa de um estado de atenção para um estado de hiperatenção. Você simplesmente se concentra na situação de emergência e tenta chegar a uma solução para o problema. Precisa voltar ao LaGuardia. Vire à esquerda na direção 220. 220. De repente, sentimos um cheiro vindo da cabine. Alguma coisa está queimando. Se houver combustível, seletor de motor para a partida. Naquele momento, eu só pensava que teríamos de dar partida em um motor novamente. Manetes confirmando. Idle. Idle. O procedimento é reiniciar o motor e o tempo todo eu acreditei que conseguiríamos. Velocidade de referência, 300 nós. Não estamos lá. Não. Cactus 1549. Se possível, pousar na pista 1-3. Não conseguimos. As conversas com o capitão Sullenberger foram muito curtas e diretas, muito apropriadas para a situação de emergência. Há muita coisa acontecendo, não havia muito tempo. Quando o comandante Sullenberger disse apenas "não conseguimos", eu não me preocupei. Ele estava ocupado pilotando o avião e eu entendi. Meu trabalho era buscar outra opção. Muito bem, Cactus 1549. Tráfego na pista 3-1. Será impossível. Harten ainda quer que o jato volte à LaGuardia, mas o voo 1549 está agora a apenas 1.400 pés acima do solo. Cactus 1549, a pista 4 está liberada. Virar à esquerda. Pista 4. Não sei se conseguiremos chegar a uma pista. O que temos à direita? Alguma coisa em Nova Jersey, Teterboro? Sim, à direita ao aeroporto de Teterboro. Quer tentar Teterboro? Teterboro é um pequeno aeroporto ao lado de Nova Jersey, no rio Hudson, mas ele fica a vários quilômetros de distância e sem seus motores, o voo 1549 está caindo rapidamente. Quer tentar Teterboro? Sim. Quando o controlador de tráfego mencionou o Teterboro, eu olhei para lá e fiquei parado, um tanto preocupado com o fato de que íamos tentar chegar lá. Achei que não conseguiríamos. Estávamos ali sentados, em silêncio. As pessoas esperavam ansiosamente por informações e queriam ter certeza de que as coisas iam ficar bem. E então ouvimos ao microfone. Aqui é o comandante. Esperávamos que ele dissesse: está tudo sob controle, vamos ficar bem, vamos voltar e aterrissar. Isso é o que se esperava ouvir. Preparem-se para o impacto. Preparem-se para o impacto? Então, de repente, me dei conta de que ele estivesse dizendo que íamos cair. Coloquem a cabeça para baixo. Eu não tinha ideia de como me preparar para impacto. Todos olhavam para os lados. Como assim preparem-se para impacto? Como se faz isso? Vá em frente, tente o número 1. Outra vez? Certo, outra vez. Outra vez. Enquanto a tripulação luta para pilotar o avião avariado, Patrick Harten continua tentando encontrar um aeroporto. Tinha trabalhado no aeroporto de Teterboro por cerca de 3 anos. Estava bastante familiarizado com o local. Cactus 1549. Pousar na pista 1 em Teterboro. Não conseguimos. Qual pista gostariam em Teterboro? Vamos estar no Hudson. Desculpe, repita, Cactus. Eu ouvi, mas no fundo eu não queria compreender o que ele dizia. Vamos estar no Hudson. Aquela era uma sentença de morte para ele. Eu não queria aceitar o fato de que estava tudo acabado e que não havia outra alternativa. Acho que não vamos voltar à LaGuardia. Eu mandei um e-mail para minha esposa e disse apenas "eu te amo" e mais nada, porque eu realmente não queria preocupá-la. Certo. Vamos lá. Estender flaps. E
eu pensei, ótimo, o rio Hudson era a nossa melhor chance. Era realmente a única coisa vista onde poderíamos pousar o avião. Os passageiros em todo o avião veem o Hudson se aproximar e começam a se preparar. E então eu comecei a pensar que se íamos cair, eu tinha de descobrir onde eram as saídas. Se a água entrasse no avião, você precisava conseguir prender a respiração por tempo suficiente para percorrer aquelas 4 ou 5 fileiras e começar a abrir as portas, se conseguisse. Standard flaps, 250 pés. Não íamos conseguir dar partida no motor, por isso comecei a lhe dizer a velocidade e a altitude. 170 nós, para dar a ele uma ideia do que estava acontecendo. 2 flaps. Você quer mais? Não. Vamos ficar com os 2. Alguma ideia? Na verdade, não. Estávamos muito focados no que estávamos fazendo e o tempo todo eu acreditei que daria certo. Abaixo de 300 pés, o radar de Patrick Harten não consegue ver o avião. O voo 1549 desaparece. Quando a aeronave desapareceu do radar, eu simplesmente imaginei que não haveria sobreviventes. Na cabine, os passageiros se preparam para o inevitável. Todos os passageiros começaram a se preparar. E enquanto caíamos, alguém gritou. Preparados nas portas! Fiquem abaixados! E as pessoas na porta diziam, estamos prontos. Eu estava apavorado. We're going to brace. Parecia que o avião ia direto para o fundo do rio Hudson. Tudo que viemos era água vindo sobre o para-brisa. Foi como um tornado. Pedaços do avião estavam sendo arrancados. Algumas pessoas foram jogadas com violência. Em seguida, o avião parou e ficou balançando suavemente sobre as ondas. Ficamos todos ali sentados, estávamos todos em choque, esperando o que aconteceria em seguida. O voo 1549 da US Airways ficou no ar por apenas 5 minutos e 8 segundos. Depois de um pouso notável, os passageiros e a tripulação agora enfrentam um novo perigo. A água entrando no avião. A água gelada do rio Hudson está entrando na cabine. A tripulação do voo 1549 acaba de realizar uma façanha extremamente difícil na aviação, mas eles ainda têm mais trabalho a fazer. Sullenberger vai para a cabine, enquanto o copiloto Skiles desliga o avião. Fiquei para trás e fiz o checklist de evacuação. E devo ter levado uns 45 segundos até entrar na cabine de passageiros, depois de pousarmos. Em poucos minutos, o avião de 75 milhões de dólares se torna um barco improvável boiando no rio Hudson. E agora ele está se enchendo de água gelada. A água estava fria. Estava muito fria e por isso nossos pés estavam congelando. As pessoas se conscientizaram da situação e gritavam, abram as portas, as portas! No controle de tráfego aéreo, Patrick Harten não tem ideia de que o avião conseguiu descer em segurança. Eu achava que ninguém conseguiria sobreviver a um pouso como aquele. Aquilo mexeu comigo e eu, obviamente, estava sem condições de continuar trabalhando. Harten vai até seu sindicato. Apesar de seu sofrimento, o protocolo exige que ele relate sua versão dos acontecimentos. Eu realmente não queria conversar com ninguém. Tudo que eu queria era me enfiar em um buraco. Eu precisava falar com a minha esposa sobre o que tinha acontecido, mas eu sabia que não conseguiria falar porque eu estava em um estado de muita fragilidade e eu não queria perder meu controle. Por isso, enviei uma mensagem de texto. Disse a ela que tinha havido um acidente e que eu não estava bem e que não conseguiria falar no momento.
Os passageiros próximos às saídas abrem as portas rapidamente, enquanto Sullenberger e a tripulação começam a ajudar na evacuação. Eu levantei rapidamente, comecei a ir em direção à porta de emergência e saí por cima da asa. E então comecei a perceber que as pessoas ao meu redor estavam com os dispositivos de flutuação. Eles tinham levado seus assentos ou estavam com um colete salva-vidas que haviam pegado. Eu não tinha nada. Skiles volta para ajudar a tripulação na cabine a evacuar os passageiros do avião que começa a afundar. Ele sabe que não há muito tempo e uma das comissárias está ferida. Voltei até o meio da cabine. Sully, eu e dois jovens começamos a pegar almofadas de assento e os coletes salva-vidas que ficam debaixo dos assentos. E os fomos passando para os demais. Eu olhava ao redor, tentando avaliar a situação. Será que o avião vai explodir? O que vai acontecer agora? Umas seis ou oito pessoas que tinham sido jogadas na água estavam tremendo de frio. E começamos a puxá-las de volta para cima da asa. Na parte de trás do avião, a água continua a entrar. Os passageiros são orientados a ir para frente para saírem. Por cima dos assentos, se for preciso. Esse barco difícil de manejar não vai flutuar por muito mais tempo. Estávamos com água praticamente até os joelhos e estava simplesmente de congelar. Cada parte do seu corpo que estava na água doía até os ossos. Vão para frente! Há alguém aqui? Estávamos confiantes em que não havia mais ninguém dentro do avião, mas não sabíamos o que estava acontecendo sobre as asas. Skiles e Sullenberger são os últimos a sair do avião. Eu só ouvi aquele barulhão quando o avião atingiu a água. Um pequeno avião comercial caiu na água. Estão na água há mais de 10 minutos. O aeroporto de LaGuardia envia um alerta aos serviços de emergência de Nova York. No meio do rio Hudson, 155 pessoas congelando esperam que a ajuda chegue a tempo. Eu vi a primeira balsa e pude ver a casa do Leme. Eu pensei, certo, vamos ficar bem. Houve um suspiro de alívio. Os primeiros a chegar ao local são balsas de passageiros. A elas se juntam o departamento da Guarda Costeira e o Corpo de Bombeiros. A atmosfera na balsa ainda era de preocupação, pois naquele momento não sabíamos se todos os passageiros tinham saído do avião. Estava sentado no escritório do sindicato, me preparando para o depoimento. Por onde começo? E foi então que um dos meus amigos colocou a cabeça para dentro do escritório e disse: "Ei, Patty, parece que todos conseguiram." Perguntei: "Mesmo?" Aquilo foi incrível. Eu ainda estava traumatizado com o que tinha acontecido, mas o fato de todos terem sobrevivido foi como se todo o peso do mundo tivesse sido tirado dos meus ombros. O país inteiro assiste enquanto todos os passageiros e a tripulação do voo 1549 são resgatados com segurança. Tá frio! Vocês estão bem? Sim! Assim como muitas outras pessoas ao redor do mundo, os investigadores do Conselho Nacional de Segurança dos Transportes não tiravam os olhos daquelas imagens. Ei, você tem de ver isso. Soubemos sobre o acidente antes do início das investigações. Os canais de televisão mostravam o avião no rio e tudo mais. Todos concordam que o pouso foi extraordinário. Acho que foi um milagre. Me sinto abençoado por ter sobrevivido. Estendi a mão para o comandante Sully e disse: "Só quero que saiba que o senhor salvou a minha vida e a vida de todos aqui." Na minha cabeça, todos nós morreríamos. E estamos todos vivos. É um milagre. À noite, o avião está quase completamente debaixo d'água. A corrente o está empurrando para a beira do rio. A aeronave foi amarrada no cais e descemos para dar uma olhada e ver o que tínhamos pela frente. Mas claro, não se consegue fazer muita coisa durante a noite. O investigador do NTSB, Harold Heichel, chega ao local. Certamente a água estava escura. Vimos apenas a cauda e a maior parte da fuselagem. E uma das asas estava debaixo d'água. Sabíamos que seria bastante difícil tirar o avião da água e então levá-lo para um lugar onde pudéssemos examinar seus componentes de uma forma mais controlada. Para os pesquisadores, essa é uma situação incomum. Normalmente, sua principal tarefa é descobrir a causa de um acidente.
Com o voo 1549, a causa parece evidente. Aves. O pedido de socorro foi claro. Mayday, Mayday, Mayday. Cactus 1549. Atingimos pássaros sem força nas turbinas, voltando LaGuardia. Precisam voltar. A tripulação disse ter batido em vários pássaros logo depois da decolagem. Acho que todos perceberam o choque com as aves. O que as pessoas não sabiam era que tipo de ave tinha levado o avião a cair. Se poderia ter sido uma combinação de uma colisão com aves e mais alguma coisa, ou se a tripulação tinha agido e pilotado o avião como seria de se esperar. Meu comando. Seu comando. Verifique o QRH. O piloto da US Airways fez um pouso de emergência incrivelmente hábil no Rio Hudson. Os investigadores querem entrevistar os dois pilotos, mas sua fama repentina torna difícil encontrá-los. Ficou um pouco mais difícil do que o habitual localizar a tripulação e conversar com eles. De uma hora para outra, eles se tornaram heróis. Nada na vida pode prepará-lo para um frenesi da mídia em uma situação como essa. E não é só o fato de os pilotos terem se tornado celebridades da noite para o dia que é um obstáculo para investigadores como Catherine Wilson. Uma das coisas mais desafiadoras neste caso foi que ninguém queria manchar o nome de Sully. Ele era um herói. Neste caso, nós iríamos verificar o que ele tinha feito e descobrir se ele tinha feito a coisa certa ou não. Para provar que as aves levaram ao acidente, as autoridades precisam tirar o avião da água. Entretanto, uma peça essencial está faltando. Tínhamos sido informados anteriormente de que os dois motores ainda estavam presos à aeronave, mas isso acabou se revelando falso. Por isso, aquilo se tornou uma meta importante logo de início. Onde estaria o segundo motor? Não sabíamos exatamente onde ele estava. Vamos nos concentrar nessa área. Mas tínhamos filmes da aeronave pousando, então podíamos comparar diferentes dados. Usamos um sonar de varredura lateral, que nos deu uma imagem muito clara do fundo. Não foi tão fácil, porque o rio Hudson tem uma corrente e a corrente muda no decorrer do dia. Por isso, levamos 3 dias para finalmente encontrar o motor. Em poucos dias, o motor e o restante do avião são levados para um armazém em Nova Jersey, para que os investigadores possam estudar os destroços mais detalhadamente. Certamente não poderíamos fazer isso às margens do rio Hudson. E você pode imaginar como foi interessante levar um avião de mais de 45 metros ou 60 metros de comprimento por uma área realmente muito povoada, em Nova Jersey. Enquanto o avião está sendo transportado, os investigadores trabalham com os gravadores de voz e de dados do voo. Ok, let's hear it. Muito bem, vamos ouvir. Que estavam na parte mais danificada do avião, a cauda. O gravador de voz da cabine e o gravador de dados do voo estavam praticamente intactos. A aeronave havia sofrido danos consideráveis na extremidade traseira, mas os gravadores tinham sido resguardados. Tivemos muita sorte. Conseguimos fazer o download de todos os dados. Uau! Temos um motor. Os dois parando. As gravações lhes fornecem informações fundamentais sobre como a tripulação reagiu à situação de emergência. Neste caso, tanto o comandante Sullenberger quanto o copiloto Skiles agiram muito profissionalmente. Partida. Cada um tinha suas funções e responsabilidades e desempenharam suas funções durante todo o voo, se comunicando só quando necessário. Flaps. No voo 1549... Meu comando. Seu comando. A tripulação levou poucos segundos para assumir suas responsabilidades individuais. O fato de terem lidado tão bem com a situação de emergência deveu-se, em parte, ao fato de Jeffrey Skiles ter acabado de terminar seu treinamento em Airbus. Era a minha primeira viagem como piloto no Airbus A320 e eu tinha acabado de fazer o treinamento.
O bom disso foi que ele sabia exatamente a que checklist recorrer. E foi exatamente isso que ele fez. Se houver combustível, seletor do motor para a partida. As tripulações são altamente treinadas para procedimentos de emergência. E o mais importante é seguir os procedimentos. Foi exatamente o que o copiloto Skiles fez, usando o manual de referência rápido e usando o checklist apropriado. Entretanto, quando os investigadores examinam o checklist referente a como reiniciar os motores do avião, eles fazem uma descoberta perturbadora. Ele se referia a uma situação a 20 mil pés, na qual uma tripulação teria tempo de sobra para checar detalhadamente uma lista de 3 páginas, ao final da qual havia o item como pousar o avião na água. Era uma lista de 3 páginas e eu realmente só verifiquei 1,5 páginas no tempo que tivemos. Velocidade de referência. A equipe passou muito tempo tentando reiniciar os motores quando poderia ter se concentrado em preparar o avião para pousar na água. 300 nós? Não estamos lá. Não. No passado, listas excessivamente complicadas já foram responsáveis por acidentes aéreos fatais. Em 1998, houve um incêndio a bordo de um jato de passageiros da Swissair. O checklist à disposição da tripulação teria levado até 30 minutos. 30 minutos de que eles não dispunham. Entretanto, no voo 1549, o checklist estava longe de ser o maior desafio de Sullenberg e Skiles. Não sei se conseguiremos chegar a uma pista. Pousos na água são notoriamente difíceis, pois a não ser que sejam perfeitos, eles podem ser catastróficos. Em 1996, depois de um sequestro, o comandante da Ethiopian Airlines tentou pousar ao largo das Ilhas Comores quando seu avião ficou sem combustível. A asa esquerda foi a primeira coisa a atingir a água, levando o avião a virar. A aeronave foi feita em pedaços. Das 175 pessoas a bordo, apenas 50 sobreviveram. Os investigadores logo descobrem que nenhuma das grandes companhias aéreas utiliza simuladores para ensinar os pilotos a pousar na água. O treinamento de pouso na água em um simulador é muito difícil. Nós não temos um modelo para simular com precisão o que um avião faria ao tocar a água. Dada a raridade desse tipo de acontecimento, seria muito difícil justificar o treinamento de pilotos para esse tipo de situação. Mas mesmo sem nunca ter passado por isso em uma simulação, o comandante Sullenberger fez praticamente tudo certo. Ele manteve o nariz para cima e as asas niveladas. Ele deixou a cauda tocar a água primeiro, diminuindo a velocidade o suficiente para que o avião sobrevivesse ao impacto. Nice. Belo voo. Investigadores da NTSB se voltam para sua própria simulação a fim de responder a uma questão vital. Falo, comandante. Precisaria ter pousado no rio? Preparar para impacto. Ou ele poderia ter conseguido chegar a uma pista? Mayday, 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 Cactus 1549, atingimos passos. Investigadores examinam as ações de Chesley Sullenberger e Jeffrey Skiles nos momentos seguintes ao choque do avião com os pássaros. Partida. Queríamos saber se os pilotos tinham feito a coisa certa, então testamos exatamente isso no simulador. Teria havido potência suficiente para que eles voltassem ao aeroporto de LaGuardia? E o que descobrimos foi que durante cerca de 50% do tempo eles teriam conseguido voltar ao aeroporto. Entretanto, devido ao atraso de 35 segundos após a colisão com os pássaros, na tentativa da tripulação de reiniciar os motores dos aviões de todos os pilotos no simulador caíram antes de chegarem à pista. Quando levamos em consideração o processo de decisão do comandante Sullenberger, vimos que não teria sido possível voltar ao aeroporto. Cactus 1549, pista 4 disponível. Não há dúvida. Estaremos no Hudson. Pousar o avião no Hudson foi a decisão correta. Sullenberger não dispunha de altitude suficiente para planar até o aeroporto de LaGuardia ou de Teterboro. Temos um motor, os dois motores parando. Os investigadores também descobriram que Sullenberger tomou uma decisão que não estava no topo do checklist, que foi fundamental para a sobrevivência de todos a bordo. Iniciando APU. Em jatos comerciais, os motores fornecem energia aos sistemas elétricos. Se o motor para de funcionar, a tripulação acaba perdendo aqueles sistemas.
A APU é um gerador de emergência que mantém alguns dispositivos em funcionamento. A APU lhe permitiu continuar vendo as telas. Os instrumentos continuaram funcionando. Isso também permitiu que o próprio A320 tivesse um papel importante naquele pouso heróico. A APU forneceu energia para o cérebro eletrônico do avião, impedindo que os pilotos fizessem qualquer movimento potencialmente perigoso. Isso os manteve dentro do chamado envelope de voo. Ao iniciar a APU logo no início, a tripulação conseguiu manter as proteções do envelope de voo, que impediram que o avião estolasse se a velocidade diminuísse. Ele está à beira da velocidade de stall. Os dados do voo mostram que Sullenberger estava indo a uma velocidade mais lenta do que a ideal. A velocidade durante a sequência do acidente estava cerca de 20 nós a menos do que deveria estar para aquele voo. Entretanto, o computador de voo do A320 é projetado para ajustar constantemente o pitch do avião e impedir que ele entre em stall. Sem dúvida, as consequências poderiam ter sido catastróficas se o avião tivesse estolado. Iniciando a APU. O raciocínio rápido de Sullenberger fez com que o complexo sistema de computador do avião continuasse funcionando. Isso lhe permitiu uma rede de segurança para que ele tivesse a melhor chance de fazer algo quase impossível. Estaremos no Hudson. Foi uma combinação de boa tripulação e um bom avião. Vamos lá. Estender flaps. O comandante teve a presença de espírito, por exemplo, pouco antes de estarem prestes a pousar alguns pés do solo, de se virar para o copiloto e perguntar. Alguma ideia? Na verdade, não. Ambos estavam entrosados até o final e é isso que gostamos de ver. Habilidade, treinamento e o próprio projeto da aeronave cooperaram para salvar a vida de 155 pessoas. Mas os investigadores ainda querem saber como foi que os pássaros conseguiram danificar dois motores a jato tão avançados e se é possível impedir que isso volte a acontecer. 8 dias depois do acidente, os investigadores finalmente conseguem examinar os motores detalhadamente. Richard Dober tem passado grande parte de sua carreira estudando colisões entre aves e aviões. Quando uma aeronave atinge um pássaro, geralmente não sobra muito da ave, principalmente se ela é sugada pelo motor. Os motores são analisados peça por peça na tentativa de se descobrir exatamente o que aconteceu a 3 mil pés acima de Nova York. Vamos olhar do lado de dentro. Usamos uma luz negra nas superfícies do motor. Proteínas de muitos tecidos tornam-se fluorescentes com a luz negra. Grande parte do tecido já não estava mais lá, mas muitas das proteínas permaneciam na superfície do motor. Veja só isso. No fundo do motor direito, os investigadores encontram um punhado de restos carbonizados. A maior parte dos restos era apenas de tecido muscular, fragmentos de ossos e penas minúsculas. Eu consegui encontrar cerca de 29 amostras em um motor e 14 no outro. Mas os motores não são a única parte do avião que foi danificada. Aves. A aeronave atingiu muitas aves. Encontramos evidências disso sobre as asas, nos flaps e na fuselagem do avião. Mas ainda assim, um avião consegue voar quando isso acontece. A ameaça representada por colisões com pássaros é bem conhecida. As colisões com aves são um problema muito maior do que o público imagina. Nos últimos 20 anos, cerca de 210 aviões foram destruídos devido a colisões com aves. Este Boeing 757 sugou um corvo quando decolava de Manchester, na Inglaterra, pousando em seguida com segurança. Só em 2008 houve 4 acidentes dramáticos. Um Boeing 747 teve um francelho sugado por um de seus motores. A tripulação abortou a decolagem e todos sobreviveram. O avião ficou destruído. Os dois motores deste jato sugaram pelicanos e um deles acabou dentro do cockpit. Os reparos custaram US$ 2 milhões. O motor de um MD-10 foi severamente danificado por uma frisada. O custo do reparo foi de US$ 900 mil. E 5 pessoas morreram quando este Cessna se chocou contra pelo menos um pelicano.
Desde 1988, mais de 200 pessoas morreram em acidentes envolvendo colisão com aves. E o problema pode se agravar, uma vez que há mais pássaros pelo ar hoje. Ao restringir o uso de agrotóxicos que eram perigosos para as aves como o DDT, houve um enorme aumento das populações de espécies de aves. Um aumento notável de gansos canadenses, aves da região não migratórias. E por todo o país, a população cresceu cerca de 1 milhão para cerca de 4 milhões. No aeroporto de LaGuardia, um dos maiores problemas é uma colônia de gansos durante o ano todo na vizinha ilha Rikers. Entre os anos de 2002 a 2004, houve 8 colisões com gansos do Canadá no aeroporto de LaGuardia, envolvendo aves no aeroporto ou próximo dali. Uma dessas colisões quase levou um avião a cair. Nos últimos anos, funcionários do aeroporto têm apanhado centenas de gansos da ilha Rikers e o sacrificado. Trata-se de algo polêmico, mas deve ser eficaz. De onde esses pássaros vieram? Se os gansos que atingiram o voo 1549 da US Airways são da região, eles podem ser controlados. Os investigadores precisam saber mais sobre eles. Os restos que encontramos eram tão pequenos que não conseguimos realmente dizer que tipo de ave era. Pedimos ajuda à Smithsonian Institution, que consegue apanhar pequenos pedaços de carne ou penas e ainda assim identificá-los. A esperança é que a análise de DNA desses restos não apenas confirme qual a espécie de aves, mas também ofereça pistas sobre de onde vieram. Enquanto esperam por respostas, os investigadores tentam responder como foi que algumas aves levaram um avião de 68 toneladas a cair. Antes que possam ser usados em um jato de passageiros, os motores são submetidos a testes rigorosos para que se tenha certeza de que podem funcionar em condições extremas. Os testes incluem a ingestão de carcaças de aves congeladas. Os motores turbofan da CFM do A320 passaram por estes testes e receberam sua certificação em 1996. Para o teste em que se utiliza um pássaro grande, necessário para o teste do motor CFM, usa-se um canhão que lança uma ave de quase 2 kg no motor, funcionando praticamente com sua potência máxima. Para serem aprovados, os motores não precisam continuar funcionando, mas apenas continuar inteiros. Que foi o que ocorreu no avião de Sullenberger. Os motores não sofreram o que chamamos de falhas incontidas. Nenhum pedaço grande das pás do fan ou qualquer outra coisa voou para fora, ferindo as pessoas dentro do avião. As pás do fan são sempre a parte mais interessante a serem verificadas e muitas vezes contam uma história importante. Uma série de pás do fan em todo o motor comprime o ar que entra até que ele é incinerado com a injeção de combustível na câmara de combustão, gerando potência. Aves sugadas pelo motor podem causar danos a este processo. Quando a pá de um motor falha, isso provoca muitos danos. Neste caso, em particular, todas as pás do fan estavam presentes. Sofreram danos graves, mas nenhuma delas foi quebrada. Uma análise dos motores mostra que, se por um lado as pás do fan sobreviveram ao impacto, a delicada mecânica do interior dos dois motores não resistiu. Temos um motor, os dois motores parando. Verificando o interior do motor, vimos que ele sofrera danos significativos. Quando um pássaro é sugado para o interior, ele representa uma massa tão grande em relação às pás que isso provoca uma série de danos a elas. As aves sugadas pelo voo 1549... Mayday, Cactus 1549. Danificaram os compressores do motor. Fragmentos de metal desses compressores danificados foram sugados pelo interior de ambos os motores, fazendo-os parar. Atingimos pássaros, perdemos a força nas duas turbinas. Ao receberem os resultados de DNA da Smithsonian Institution, os pesquisadores finalmente entendem por que o voo 1549 perdeu os dois motores.
As aves que atingiram a aeronave de Sullenberger e Skiles eram gansos canadenses adultos, muito maiores do que qualquer coisa com que os motores haviam sido testados. Através daquela análise, soubemos que as aves pesam cerca de 4,5 kg cada uma. Os testes também confirmam que 4 grandes pássaros atingiram as turbinas do voo 1549. Uma carga grande demais para eles. Aves raramente são sugadas para o interior do motor. Raramente o motor suga uma ave e em seguida para de funcionar completamente. Esse é um acontecimento muito raro. Partida. O que torna esse acontecimento ainda mais raro é que os dois motores sugaram aves e ambos pararam de funcionar. Estaremos no Hudson. O teste de DNA também demonstra que os gansos envolvidos neste acidente não eram os gansos da região com os quais o LaGuardia tentava lidar. Esses eram gansos que tinham estado no norte do Canadá durante o verão anterior. Eram gansos migratórios. A colisão entre os gansos em migração e o voo 1549 aconteceu a 7 quilômetros do aeroporto, o que significa que nenhum dos programas existentes para reduzir o número de aves teria evitado a colisão. Significa também que o que aconteceu com aquele voo poderia acontecer de novo, a menos que seja descoberta uma maneira de manter aves e aviões distantes uns dos outros. Perda de contato de radar, 20 sudeste DME, não conseguia captá-lo naquela altitude. Todos os anos, cerca de 2 milhões de aviões sobrevoam o espaço aéreo de Nova York. A maioria das pessoas não dá importância aos problemas que as aves podem causar às aeronaves. Elas não percebem como um ser tão pequeno e aparentemente insignificante em relação ao tamanho de uma aeronave pode causar esse tipo de problema catastrófico. A indústria da aviação precisa encontrar soluções para as colisões com aves. O uso de telas na frente dos motores é uma das respostas mais óbvias, mas implica em sérias desvantagens. Telas podem cair, elas podem se quebrar e então seriam sugadas para dentro do motor, provocando danos similares ou ainda mais catastróficos. Telas também podem provocar turbulência no fluxo de ar, privando os motores de ar e os levando a falhar. O inverno também é um problema sério quando se trata de telas para o motor. Uma tela é um local perfeito para o acúmulo de gelo, que irá se juntar ali muito rapidamente. Uma solução mais promissora já está sendo testada em várias cidades americanas, incluindo Nova York. No aeroporto John F. Kennedy, radares especiais vasculham os céus à procura de aves próximas de aviões. A maioria dos aeroportos está equipada com radares que emitem ondas de rádio que afastam objetos no céu. Normalmente, apenas objetos grandes são vistos e a maior parte destas informações não é repassada para os controladores de tráfego aéreo. O fato é que seus campos de operação ficariam abarrotados de coisas. Os altos mastros dos navios, por exemplo, apareceriam em seu radar como alvos baixos. Isso, na verdade, interferiria com o controle do tráfego aéreo, o que não seria bom. Mas hoje, radares milimetricamente calibrados estão sendo testados no aeroporto JFK. E eles conseguem distinguir itens do tamanho de beija-flores. Se quaisquer aves forem detectadas nas rotas de voo, tripulações poderão ser alertadas. Adoraria ver a tecnologia de radar relativa às aves. A questão principal seria como incorporar isso sem aumentar a carga de trabalho de um controlador já estressado. Os testes continuam, mas o uso generalizado de um radar que detecte aves ainda está a anos de distância. Cactus 1549, pista 4 liberada para decolagem. Cactus 1549, pronto para decolagem. Até lá, as colisões entre aves e aviões irão continuar. E o desfecho feliz do acidente com o voo 1549 mostrou é que hoje a melhor defesa contra essa ameaça é uma boa tripulação na cabine de comando. Havia uma tripulação muito experiente, com uma formação muito boa. Meu comando. Seu comando. Verifique o que é RH. Toda a formação que você teve, todos os anos que você pilotou, tudo isso está com você quando você precisa. Meu comando. Seu comando, Sully e eu trabalhamos muito bem juntos naquela situação. Eu sabia o que ele estava pensando e ele sabia o que eu estava pensando. Nós dois realizamos nossas funções individuais, mas estávamos cientes da situação como um todo.
ok? Precisa voltar ao LaGuardia, vira à esquerda, direção 220. 220. Esse acontecimento, sem dúvida, coloca as coisas em perspectiva para você como controlador. Uma coisa que eu mais aprecio no trabalho em equipe é como, ao trabalhar em conjunto, você faz o que tem que ser feito. À direita, ao aeroporto de Teterboro. Quer tentar Teterboro? Estaremos no Hudson. O pouso no rio Hudson envolveu treinamento e habilidade, e também um pouco de sorte. O dia estava muito claro. As condições do rio eram perfeitas. Portanto, houve uma série de situações muito felizes que auxiliaram a tripulação na realização de um pouso bem-sucedido no rio. No Conselho de Segurança, não é comum lidarmos com milagres, mas neste caso houve um conjunto de várias coisas, a hora certa e o lugar certo, e por isso muitos de nós pensamos, bom, talvez tenhamos um milagre aqui. Bela visão do Hudson hoje. Versão Marshmallow São Paulo.